Gente, isso aqui é um dos parques aqui na Flórida, e esse é um parque que é especificamente para os peixe-boi. Eles são protegidos aqui, cada ano eles voltam para esse local. Eles têm uma fonte de água mineral, né, embaixo desse rio, que lá é onde os peixe-boi gostam muito de vir ficar. Como eu falei, são protegidos. A gente tem muitos parques aqui na Flórida, eu imagino que muitos de vocês já sabem. E, né, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram, não esqueça de dar o seu joinha, clicar na minha foto, se inscrever no meu canal e também de ativar o sininho com as notificações. Muito obrigado pelo seu suporte, um grande beijo, vejo vocês no próximo vídeo.